Esta edição escolhemos o Henrique Winkel como manequim para a editorial de moda. Toda a temática da produção foi um bocadinho ferro velho, sujo, porque escolhemos os fatos como elemento principal da produção, mas de uma forma desconstruída. Espero que gostem do resultado, acho que vai ficar muito bom. Era um cenário assim bastante dark, com muita cor, filtros, em que o modelo fosse muito agressivo, com poses fortes, um olhar assim bem mau. É a primeira vez que estou a fotografar para o Maxime e as pessoas pareceram bastante acessíveis e divertidas, deixaram-me bastante à vontade. O Nuno já conhecia e já trabalhámos juntos e foi fácil. A equipa ajuda bastante. Espero que gostem, dei o meu melhor.